Sinal verde, bem baixo, alta velocidade. Não se pode ficar para trás. Sai da frente, estou no barco, mas o letrado atalho atrapalha. Um segundo é tempo demais. Quando a reta se aproxima, a adrenalina sobe mais. Ni hao, konbaiwa, ou sei que é lá, né? Não falo chinês, não falo japonês, mas uma coisa que eu sei é que o mundo do automobilismo esse fim de semana está voltado para a Ásia. A Fórmula 1 está na China para fazer uma etapa depois de 5 anos e a Stock Car acabou de anunciar a Mitsubishi como como a nova montadora que vai compor o campeonato lá em 2025 junto com a Toyota e junto com a Chevrolet. Se meu nome é Natan Sayum, se você está inscrito aqui no portal ITV High Speed, vai se acomodando, vai curtindo, vai compartilhando, vai comentando. E se você não é inscrito, se inscreve, porque esse canal tem muita coisa boa. Esse fim de semana, principalmente, a gente está com categorias nacionais no nosso cardápio de programação. Então, se você não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho para você não perder nada. Está lá no meio da rua, está lá no meio da... no almoço de família, apita o seu celular e aí começa a transmissão da Stock Car ou da Stock Series ou da Fórmula 4 aí, e você vai estar ligado já, onde você estiver. Se você não é membro do canal, você aperte o botão seja membro e contribua com a nossa parte financeira, e também aperte o botão super chat, que é o botão valeu, para você contribuir com a nossa parte financeira. Nosso amigo aqui está indo e voltando, mas eu acho que ele está online, Gui. Vamos falar com ele aqui, se ele estiver ouvindo a gente, ele vai responder. Boa noite, Luiz Felipe Ramos. Boa noite, Natan. Boa noite, Gui. Boa noite a todo mundo que nos assiste nessa noite de sexta-feira. Boa noite aqui para a nossa audiência, né? Formada pelo Rodrigo Carelli, pelo Marcelo Martim e também pelo Flávio, que foi meu aluno e que semana passada esteve lá em Interlagos. Então, para mim foi um momento maravilhoso. Vamos falar muito, né, do que vai rolar. Aliás, realmente eu tô indo e voltando mesmo, porque essa semana eu tive uma gripe aí. Aliás, comecei a ficar gripado no sábado, lá em Interlagos. O Gui é testemunha que eu espirrei feito um condenado ao longo do domingo. E ontem eu já tô zerado de novo, a garganta tá dando umas paradas, mas tô bem novo. Principalmente para falar desse final de semana maluco. Bem que eu vi que os carros estavam acelerando um pouco mais. Acho que estavam pegando o vento do seu espirro. E a pista estava um pouco molhada também. Acho que foi por causa do espirro também. Fala os apoiadores aí para a gente começar o programa, por favor. É isso aí. Sempre lembrando, galera, se inscreva no canal, curta, compartilhe, comente. E ative o sininho para receber nossas notificações. Clique em Seja Membro para se associar ao portal ITV High Speed Brasil e com isso nos ajudar a crescer. Conheça a nossa lojinha virtual High Speed Shop e conheça também aí a nossa segundo canal, Cortes High Speed, que tem os melhores momentos dos nossos programas. E acesse www.highspeedbrasil.com.br. E sempre lembrando, galera, por lá que vem a Speed Brasil, contar com o apoio da Alpacing, Grupo Servidoni, Dom Blindagem, Equipe Mão Negra, Artima Adesivos, Micro... Estúdios Ida Moderna, Canal Curva do S, Premium TV, Tutoria, JW Filmes, TV One de Belém do Pará, K10 Design e TV One de Belém do Pará. Vai lá, Natan, que hoje eu tô... Show demais. Vamos falar, vamos...
Vamos começar falando de Stock Car Pro Series aqui, porque, como eu falei no começo do programa, esteve o anúncio da Mitsubishi. E também tem uma outra coisa, né, que pode influenciar muito esse fim de semana, que foi a falta da corrida principal do Velocitar. Então, é o pessoal que vai, eu vou dizer que vai ter fome de acelerar nos dois dias, porque vai querer tirar o atraso, né, Luiz? Pois é, né? Ó, antes, eu quero deixar uma boa noite aqui para um perfil muito especial, que é o Zé Augusto. O Zé Augusto, ele resolveu o problema dele no nome cabuloso, né? Que antes ele entrava aqui com Beca Fofa, por causa do perfil da filha dele. Ele era alvo de piadas, mas ele resolveu aí. Então, deixar um abraço aí para esse grande irmão que, diferentemente desse que vos fala, vai estar trabalhando loucamente em Interlagos esse final de semana. Mas falando aí da Stock Car Pro Series, realmente, ficou muita rusga aí do que aconteceu no Velocitar. Ficou porque assim, tecnicamente, só tivemos duas corridas, né, efetivamente. Então, todos aqueles que tinham equipamento, que tinham forças, que tinham guardado tudo e mais um pouco para o Velocitar, vão dar tudo de si e muito, mas muito mais em Interlagos. Então, o que essa corrida vai ser de briga de foice no escuro, não está escrito no divino. Eu diria que estava preparado mais para Interlagos do que para o Velocitar, porque a gente já tinha a certeza que ia chover, né? Assim, ó, tinha uma possibilidade que ia chover no dia da corrida. Então as equipes estavam, não é que seria um fim, estavam pensando que não seria um fim de semana perdido, mas que seria um fim de semana diferente. Então eu acho que pensando em Interlagos, eles já estão pensando a longo prazo, pensando nas duas corridas, que é um dos fins de semana mais importantes da Stock Car, que é a primeira vez que eles iam pisar naquele terreno, tendo a corrida sprint ainda pela frente. Então, e a corrida sprint em Interlagos, para mim, é uma coisa violenta, por causa do Senna e da curva do Lago na primeira volta. Muitos carros juntos tentando ganhar posições. E tem um outro detalhe, né? Hoje, a gente viu nos treinos uma situação, para mim, a maior surpresa dessa temporada até o momento, que foi o Gaetano Di Mauro liderando os treinos. Então, eu vejo que o piloto do 110 esteja aí guardando equipamento, guardando forças para mandar ver com tudo em Interlagos. Na corrida sprint, né? Ele vai colocar tudo de si. Mas quem ainda está colocando, quem vai colocar ainda mais equipamento vai ser o Gabriel Casagrande dois nomes, né? Porque um, para a gente ficar de olho, é o Gaetano Di Mauro, como citei há pouco, mas outros dois nomes para a gente ficar bem ligado são o Felipe Massa e o Gabriel Casagrande. O Felipe Massa, que saiu do Velocitar como líder do campeonato, mas que, com todas essas questões, a liderança voltou para o Gabriel Casagrande. Então o negócio vai ser uma briga, vai ser mortífero. Deve ser, porque o Gabriel Casagrande venceu na temporada, mas não mostrou aquele lado campeão dele ainda. Mostrou mais a NASCAR Brasil do que na Stock Car nesse ano. Então, realmente é um ponto para se observar, mas a grande pergunta é: será que finalmente o azar do Gaetano Di Mauro vai acabar? Que depois de um ano andando na frente e quebrando o carro, alguma hora isso vai ter que acontecer, um pódio vai ter que acontecer, cara. Natan, vamos pontuar aqui: azar na estoque. Porque no pois endurance, é isso que eu tô falando, azar na estoque. Ele é um pilotaço. Então, sim. Vamos ver se essa sorte brilha para ele também na estoque, porque precisa e merece. Gaetano batalhou muito, eu acompanho a carreira dele desde 2017, ele batalhou muito para estar num grid de altíssimo nível, e agora na equipe do Cavaleiro, ele tem que...
Beto Cavaleiro apostou muito nele e não foi uma aposta errônea, mas a sorte tem que brilhar para ele, é isso. Sem dúvida, sem dúvida. A gente tem aí as corridas, vamos dizer, com duas corridas no fim de semana, é o dobro de chance de você marcar pontos e conseguir uma vitória. Mas eu digo assim, falando de azar, porque eu estou citando dois episódios do ano passado que foram a corrida de Goiânia, que ia largar, se não me engano, em quinto lugar, e aí foi punido para último, por causa da irregularidade do carro, e aí a corrida de Cascavel, que o carro dele quebrou, quando ele também estava andando no pelotão da frente. Pois é, o que o Gaetano de Mauro tem que ter de sorte, não está escrito no gibi, mas eu vejo aí como um grande potencial. É, e grande potencial você vê a Mitsubishi também voltando para a categoria? Vamos lá. Sobre a Mitsubishi hoje, o mundo da Stock. Vou mandar uma polêmica aqui, Nathan. Fala. O mundo do automobilismo mundial foi balançado hoje com essa notícia do retorno à Mitsubishi à Stock. Por quê? Eu não acreditava. O que foi, Nathan? Não, eu quero saber. Vamos lá. Eu não acreditava que a Mitsubishi voltaria. De todas as quatro montadoras que estavam presentes, que serão confirmadas, né, além da Chevrolet e da Toyota, eu não colocava minhas fichas na Mitsubishi. E isso aconteceu. Vale lembrar que a Mitsubishi ela sempre teve a sua imagem ligada ao off-road. Ainda tem. É a montadora que mais vezes foi campeã do Dakar na história. É, brilhou no WRC ali em fins dos anos 90, principalmente com o Tommy Mäkinen. Então, grande nome. Então a Mitsubishi, ó, falei do Tommy Mäkinen. E coincidentemente, ó. Olha aí, rapaz. Que isso, vira. Minha miniatura aqui. É, do Lancer que ele... É, o Lancer que ele usou lá em 2001. E eu falo que balançou, né, as estruturas a nível mundial, porque a Mitsubishi ela não tem uma equipe de fábrica no automobilismo mundial há muito tempo. Não tem. E eu vejo que a entrada dela, ou melhor, o retorno dela à Stock pode ser um ensaio, dado que a Mitsubishi tem uma visibilidade, a Stock tem uma visibilidade mundial gigantesca, pode ser um ensaio para ela se ramificar em outras categorias de asfalto e também, quem sabe, até voltar ao off-road, né? Porque a gente já viu aí a Mitsubishi Cup, né? Um evento fantástico. Aí eu recomendo que vocês assistam o High Speed Entrevista com a lenda do off-road brasileiro, Giga Pinelli, que foi lá eu e João Vasconcelos, tivemos esse bate-papo magnífico com o lendário Giga. É... Então ela tem uma atuação muito forte aqui no Brasil. Quem sabe até os tentáculos dela vão se colocar em outros lugares. Aí vocês se perguntam, ah, Luiz, você não, mas quando na primeira passagem da Mitsubishi, ali de 2005 a 2008, não aconteceu isso, dela entrar no asfalto. Gente, nesse período de 2005 a 2008, a Mitsubishi estava onipotente no off-road, tanto é que foram os anos dos últimos títulos dela no Dakar, né, 2005, 2006 e 2007, 2008 rolou, o Dakar acabou sendo cancelado, né, por conta das ameaças terroristas ali na África, o último que aconteceu na Europa, né,
A Mitsubishi ainda estava no WRC, ela se retirou em 2007, e a Stock não tinha a visibilidade que tem hoje. A Stock era uma categoria quase que vista, só era se a Argentina, né, que onde tinha a etapa de Buenos Aires, era o grande suficiente para a Stock. Hoje, não, a Stock ela é televisionada lá fora, o Motorsport da Inglaterra transmite, se eu não me engano, talvez eu esteja errado, o Parc Fermé também transmite, ou seja, hoje, e como o Ricardo Arcuri diz, a Stock Car Pro Series, ela é, em matéria humana, a quinta melhor categoria do mundo. Sim. Então, isso sem contar todo o hype, né, que ela tem. Ela tem um hype, tem um respeito, tem um prestígio magnífico, né? Então, hoje, com certeza, se a Mitsubishi entrar no... voltar, né, para estoque, podem ter certeza que entre 2 a 3 anos vocês vão ver brilhando em outras categorias, né? E utilizando esse nome magnífico, né, que é o Eclipse. Mas, galera, para a tristeza de muitos, esse Eclipse não tem nada a ver com o do Paul Walker ali, do Velozes e Furiosos, não tem nada a ver com aqueles do Need for Speed Underground 1 e 2. Não, o Eclipse Cross, que é um SUV, chama-se Eclipse Cross, né, que é o SUV, mantendo esse DNA da Mitsubishi de off-road, né? Muita gente pode detestar, pode, mas é a tendência mundial e a gente tem que aderir a ela. É aquela coisa, não dá para bater o inimigo, junte-se a ele. É isso, vai nadando. Isso aí, não, é verdade. E assim, a chance para Mitsubishi poder voltar ao topo da Stock Car. Falei mais cedo no meu Instagram que na curta passagem dela da década de 2000 foram 2 títulos. Cacá Bueno ficou consagrada com aquele título, com aquele carro da amarelinha número 0 da Europarma. Então é o Mitsubishi. Sim. Realmente tem muita história com a Stock Car e é muito legal ver ela voltando para retomar esse título. Afinal de contas, a Toyota está aí desde 2020 e volta e só ganhou 1 título. A Mitsubishi nessa pequena passagem teve 2. Então vamos colocar assim, se eles vencem um campeonato, eles têm 3-1 da Toyota. Exatamente. Aí eu pergunto, aí agora a aposta que a gente faz é qual será a quarta montadora? Ah, a gente está feliz com a terceira. Eu gostaria muito que fosse a Honda, mas não sei se a Stock Car teria um espacinho como para fazer um carro Honda aí na sua... vamos dizer, na aerodinâmica, se a Honda adaptaria a aerodinâmica da Stock Car. Isso é o mais velho que eu penso. Agora, um detalhe para a gente falar aqui, para encerrar o assunto Stock Car, a estreia do Luan Lopes vai correr aqui pela primeira vez nessa categoria que é a mais importante do Brasil. E vamos colocar, né? Eu não vou falar que é um passo maior que a perna, porque ele já está andando na NASCAR Brasil. Mas eu acho que é um pouco arriscado você estrear já em Interlagos numa pista, num fim de semana com muitos carros, né? Você tem 30 carros correndo pela primeira vez, depois de não ter corrido no Velocity, então vai estar todo mundo com essa vontade e vai ter que lidar com duas coisas, né? Marcar pontos com esse pessoal enfurecido e correndo na pista de Interlagos que, vamos dizer, está muito quente nesses últimos dias. Com exceção de hoje, né? Porque hoje tá um frio aqui em São Paulo. Meu relógio, meu computador aqui tá marcando 15 graus. Jesus. E eu tá marcando 15 graus. Só que o ambiente que eu tô, né? Eu não tô sentindo nada de frio, né? Pelo contrário, eu tô de blusa de manga curta até aqui. Eu vou perguntar aqui pro Flávio, né? Se ele tiver na escola agora. Sim, esse engraçadinho assiste as nossas lives enquanto tá na escola, se lá tá frio. Voltando, como eu ia dizendo, tá um pouco de frio aqui em São Paulo, né? Uma temperatura ali na casa dos seus 18, 20, no máximo 24 graus, uma temperatura amena, agradável.
Sobre o Luan Lopes, eu acho que ele vai fazer que a galera faz na NASCAR Cup Series, para a gente ter um parâmetro. Que um piloto, geralmente quando um piloto estreia na Cup Series, ele não estreia mergulhando de cabeça, logo de cara, não. Ele faz algumas corridas pontuais com um carro extra da equipe. Vou citar aqui como exemplo o que aconteceu com o Austin Cindric, que antes de entrar na Penske, substituindo Brad Keselowski, ele correu como 33 na passagem dele pela NASCAR em algumas provas. Acho que correu 9 corridas, talvez até menos. E o Luan Lopes vai ser isso. Ele está se adaptando aos carros de turismo, visto que ele vem fazendo na NASCAR Brasil. Então, ele entrar na Stock Car Pro Series, né, ele vai fazer uma ou outra corrida para no futuro entrar em definitivo na categoria. Então, vamos ver o que pode acontecer, mas ser cauteloso é muito bom. Você está entrando, você não tem aquela pressão de querer, de ter que mostrar resultado logo no começo, então dá para tirar um pouco o pé, mas lógico que na freada do Ayrton Senna, você disputando com tanta gente assim, tem que ser agressivo, senão você sobra. Olha, o Luan Lopes tem conhecimento de sobra dessa pista, então... Sim, mas carro de turismo é diferente. Vamos ver. Só isso que eu posso dizer, vamos ver. Como também vamos ver a Stock Series, que é o nosso próximo assunto, né? Exatamente. Mas antes da Stock Series, qual é o nosso apoiador, Nathan? Ixi, aí eu tenho que ver, mas pode falar ele primeiro. É que eu tô pegando a pauta aqui. Eu tô tão concentrado no assunto que eu tô pegando a pauta. Fala o apoiador aí, pô. É que eu tô sem aqui o auxílio. Tem aí os apoiadores que eu não tô tendo acesso aqui. Aí eu tô aqui pelo celular. Quem sabe faz ao vivo. Olha aqui, vamos tentar até pegar. Paddock Hotel. Então, deixa eu fazer isso aí. Deixa eu fazer o Paddock Hotel. Então vamos, você começa falando aí. Vai lá. Deixa eu falar do Paddock Hotel aqui. Ah, se você está vindo para São Paulo para acompanhar as corridas aí no Circuito de Interlagos, ou para você ver aqui uns festivais de música, ou pelo menos para visitar a família. Se você tem família em São Paulo, o Paddock Hotel é um lugar para você ficar. Tem aí quartos enormes, às vezes até quartos com 4 camas, dá para levar a família inteira lá, e assim, uma área de alimentação muito boa, e tem a comodidade de você estar na cara do portão lá no Circuito de Interlagos. Então, se você sai do portão principal, atravessa a rua, você já dá com a cara no portão A de Interlagos. Então, vai lá, conheça o Paddock Hotel, entra em contato, e se você chegar lá na recepção e falar que ouviu o anúncio aqui no portal ITV High Speed, você ganha um desconto. E aí a gente fica muito feliz, né? Você vai ficar muito feliz, acho que até mais do que a gente, por causa desses maravilhosos descontos. Paddock Hotel, seu pit stop em São Paulo. Acertei! É isso. Aê! Que orgulho! Que orgulho de você, meu jovem padawan. Vamos de Stock Series. Com certeza, vamos falar aqui da Stock Series, categoria que rola esse final de semana aí, iniciando a temporada de 2024, e temos novos nomes aí, aliás, temos novos e novos, entre parênteses, velhos nomes nessa temporada. Por quê? Bom, vamos falar aqui sobre sobre a galera, né, nova. Temos muitos jovens pilotos, né, porém jovens experientes, como o Enzo Bedani, que fez muito bem na última temporada, o Eric Schotten, egresso aí da Fórmula Delta, e também o Arthur Gama, que fez uma temporada fantástica no passado. Mas temos aí entre os novos nomes, né, o Alfredinho Ibiapina, outro nome egresso da Fórmula Delta, assim como o Akio Miyazawa, galera, apesar do nome, ele é brasileiro, tá?
E é o mais novo do grid, com apenas 15 anos. O Guto Rota, que eu venho batendo nessa tecla aqui desde 2021. Vocês ainda vão ouvir o nome desse guri muitos anos, ok? Daqui muitos e muitos e muitos anos. Escrevam o que eu tô falando. E também temos o retorno do Gustavo Frigoto à categoria. Isso aí. E agora tá. Eu acho que o campeonato tá um pouco mais aberto do que tava ano passado, Luiz, porque a gente tinha o Zezinho Moggiati já com uma grande experiência de Stock Series, já tava no seu segundo ano de Stock Series, então era um grande favorito. O Arthur Gama tava estreando, então não era. Era mais cotada para os rookies do que para o título principal. Então a gente vai ter. A gente ainda tinha quem mais? Tá na Stock Series. Lucas Kohl já tinha subido, né? Agora tá na Stock Car Pro. Quem mais? Esqueci o nome, agora tá na ponta da língua aqui, eu perdi o nome. Mas a gente tinha. para mim, a gente tinha um campeonato muito mais, vamos dizer, fechado do que tá agora. O Arthur Gama tá no seu segundo ano, mas acho que não pegou experiência, tem experiência bastante para pilotar o carro no Stock Series, mas eu acho que não é um favorito disparado pro título. Esse pessoal, o Eric Schotten, vai entrar como um novato que vem de Fórmula, o Enzo Bedani, como um piloto de Stock, já tem uma experiência do ano passado, mas é um piloto mais consagrado em endurance do que tudo. O Guto Rota é um piloto de 1.4 consagrado, é um piloto que a gente já ouviu falar muito dele aqui no portal ETV High Speed ao longo dos anos, 2022 e 2023. Então, assim, tá todo, na minha opinião, tá todo mundo no mesmo nível, você não acha? Pois é, né? E eu vou dizer mais. Para os fãs da Turismo 1.4 RS e BR, que é outro assunto que a gente vai falar daqui a pouco, uma chance de matar a saudade é justamente esse final de semana na Stock Series. Por quê? Vamos ver Guto Rota, Matias De Valle e Arthur Gama juntos novamente. Ou seja, se essa gurizada já aprontava lá nos 1.4, imagina agora um carro de tração traseira, a loucura que vai ser essa etapa. Não, é com o carro mais difícil de guiar, né? Você falou da tração traseira, não, não. E Interlagos tem laranjinha, o cara pode balançar algumas vezes pilotando, fazendo aquela tomada. Com certeza. Hoje, nas sessões de treino, né, tivemos o Enzo Bedani liderando as duas. Tendo em vista que ele ganhou ano passado e ganhou em Interlagos, a gente não pode tirar os olhos dele. Entre os rookies, a primeira sessão melhor foi justamente o Guto Rota. Aliás, o Guto Rota foi o melhor das duas sessões, né, entre os rookies. Na primeira ele foi segundo da geral, e na segunda sessão ele foi o quarto, né? Na segunda sessão, completando aí esse top 5, tivemos o Matias De Valle, o Pipe Bartz e Gustavo Frigoto, que tem experiência na categoria. Então, o que está prometendo essa temporada de 2024 da Stock Series não está escrito no GB, meus amigos. Isso aí. Você vai acompanhar tudo aqui no portal ETV High Speed amanhã. Narração do Matheus Silva, como sempre. Comentários aí. Quem vai estar? Ronaldo Arrighi? Alguém? Arrighi e Ricardo Arcuri. Você está muito bem servido de texto de gente que entende turismo. Que a área do Arrighi é turismo. O Arcuri, ele é muito fã de tração traseira, né? De pilotagem difícil. E aí, acho que vai ser uma conversa legal de todo mundo. Vamos sobre blindagem agora para a gente falar de Turismo 1.4 e Turismo 1.4 BR, Luiz. É isso aí. Mas antes de falar da Turismo 1.4 RS e Turismo 1.4 BR, vamos falar aqui da sobre blindagem. Você aí que é frotista, você que trabalha com carros em São Paulo e busca uma condição de maior segurança, né, aqui para a tua direção e também, né, a gente
gente mora num grande centro urbano, a violência inquestionavelmente um dos maiores problemas. Se você quiser se sentir mais seguro, conheça a Soul Blindagem, que faz o serviço de blindagem, de proteção do teu carro aí, com muita destreza, com muita precisão, né? É um serviço aí magnífico, para dizer o mínimo. E a Soul Blindagem é a empresa do nosso grande irmão Anderson Borges, aí, piloto da Copa, da HB20 Racing Cup e da Copa Hyundai HB20, né? Tendo em vista o que ele fez em Goiânia na semana passada. Então conheça aí a Soul Blindagem, que você não vai se arrepender, tá certo? E antes de irmos para Turismo.4BRRS, né, que foi o celeiro aí do Guto Rota, né, que também por ela passaram o Arthur Gama e o Matias Revalli, acabamos de receber aqui uma informação dada por Rodrigo Carelli, complementada por Pedro Rodrigo, de que o Cacá Bueno não vai andar, ele sofreu um acidente durante a sessão de hoje, e um acidente terrível, né, isso eu já estava sabendo, mas segundo apurado por Pedro Rodrigo e Rodrigo Carelli, o Cacá Bueno não vai andar domingo, porque ele machucou uma vértebra e o pé em razão do acidente de hoje. Eita, complicado, com tantas curvas de alta assim, você tá no meio da... Assim, acho que é mais por segurança do que por dor, porque você tá no meio de tantas curvas de alta, você pode sim se machucar, tornar esse ferimento ainda mais grave. Exatamente. Então, desejar aqui melhoras pro Cacá Bueno, que ele se recupere prontamente desse acidente. Vamos para Turismo.4BRIRS, Nathan. Vamos lá, sim, porque eu falei uma coisa muito legal no começo do programa. Foi que o mundo do automobilismo está virado para a Ásia nesse fim de semana. E o Velopark junta com essa regra, por causa da iluminação que vai ter, a nova iluminação noturna que vai receber os carros da RS. Para mim, ficou uma coisa linda, Luiz. Eu lembro um pouco... Não vou lembrar que eu lembro o circuito de Singapura, porque não tem nada a ver. Mas eu coloquei até no começo da semana lá no meu Instagram que lembrava muito o traçado de Cleveland, né? São poucas retas, são muitas retas, com curvas de baixa velocidade. Claro, de um jeito diferente, o aeroporto é muito mais largo do que um circuito, do que o circuito lá gaúcho. Mas a tomada aérea ficou muito parecida, você não achou? Pior que eu achei, né? E assim, o Velopark, né, o Velopark, né, mostrando que também recebe uma iluminação, mostra aí que a curto prazo a gente possa ter mais provas noturnas acontecendo, né? Vale lembrar que o Império Endurance Brasil já andou por lá, então quem imaginar, né, a gente pode até vislumbrar futuramente aí uma prova noturna rolando em Nova Santa Rita, e com certeza não vai ser a primeira vez que vamos ter, aliás, a Stock até é capaz de andar lá, se a Sim. gente sonhar muito. Então, acho que a gente está diante de um marco simplesmente fantástico, histórico, esse final de semana em Velopark, na etapa que marca a abertura dos dois campeonatos, né, da Turismo.4RS e da Turismo.4BR. Então, a etapa vai valer pontos para os dois campeonatos. É isso aí. Então, você vai acompanhar as duas baterias, vai ficar... Quantas baterias? São quatro baterias, perdão, né? Quatro no sábado, quatro no domingo. Oito baterias. Aí vocês estão... Vocês estão se perguntando, mas espera aí, não vai ter provas noturnas? Pois é, as quatro provas do sábado serão noturnas, e as quatro no domingo serão diurnas. Ou seja, vamos ter um dia, né, o sábado, só para as provas à noite. Olha que legal. Na verdade, eu acho que vai... As primeiras do sábado, pelo menos a primeira do sábado, acho que vai ser ali no fim da tarde, ali, lusco-fusco, como dizem, né? Uh-huh. E as próximas aí, sim, provavelmente já o cair da noite. A gente vai ter os horários aqui. Daqui a pouco vai passar para você os horários direitinho, mas
Acho que vai ser uma coisa tipo a NASCAR Brasil, né? Que faz o Night Challenge no pôr do sol e terminando a noite. Essa Exatamente. É a visão que eu tenho. Mas isso vai ser muito legal, vai ser, rapaz, por causa dessa novidade. Não, não vou nem colocar em questão de temperatura de pista, porque isso aí já é de lei das provas da noite, a gente discutir sobre isso, mas é a própria questão do traçado, assim, que vê uma parte, tem essas curvas fechadas no miolo, e tem e logicamente os 1.4 tem aquele duelo porta com porta. Imagina o brilho dos faróis e o brilho da pista com essas disputas. Olha, a grosso modo, a gente pode ver uma mini 12 horas de Tarumã, né? Porque são esses mesmos carros que correm, né, as 12 horas de Tarumã. Aliás, falando aqui dos nomes, né, que vão abrilhantar literalmente o Velopark esse final de semana, já começa pelo Dudu Fuentes, que conquistou a tríade, né? Foi campeão do Turismo 1.4 RS, das 12 horas de Tarumã, e ganhou a 1.000 milhas na sua classe. Ou seja, é um baita nome aí, é um nome que chega com os dois pés na porta, e ele que não vai mais correr de Onix, né? Ele correu 2023 a bordo de um Chevrolet Onix, e seguindo a tendência do MBR, ele vai correr num Gol geração 8. Isso aí, vai defender o título numa marca diferente. Eu acho que isso não faz muito, mas não faz muito impacto, porque todos são, claro, da mesma potência, e a disputa do 1.4 é muito igual. Então você pegando, sabendo disputar na pista, dá para ganhar posições rápidas, sem dúvida. E isso sem contar que em outros nomes, né, a gente vai ter ainda o Wilton Pena, né, que é campeão da Turismo 1.4 BR. Vamos ter o Thiago Takagi, Thiago Boss, Choca Sirtuli, o Bernardo Cardoso, que eu particularmente, né, vejo que, assim, o Bernardo Cardoso, ele fez uma temporada sensacional no passado na Copa Hyundai HB20. Esse ano ele está correndo a Turismo Nacional, e eu acho que a Turismo 1.4 está ficando pequena para o talento dele. Ele deve alçar voos ainda maiores, né? Ele que é o atual campeão da 1.4 BR, é outro que está defendendo o título, mas se vê que ele tem talento aí a torto e a direito, um piloto fora da caixa, assim como o pai dele, o Fabiano Cardoso, que esse ano vai dividir o carro com outro nome tarimbado do turismo, que é o Augusto de Freitas. Sem dúvida aí, não. E o Bernardo, ele, como a gente falou ano passado, ele pilotou na HB20. Então, assim, é um piloto consagrado de 1.4, mas é um piloto que é acostumado a andar no alto nível do Turismo Brasileiro. Vamos ver o que ele pode trazer agora nessa primeira grande aparição dele na temporada. Quem também, a versão gaúcha, né? A versão paulista do Enzo, a versão paulista do Bernardo Cardoso, o Enzo Gianfratti, também estará presente. Por que que eu falei que o Enzo Gianfratti é a versão paulista do Bernardo Cardoso? Que é um outro baita nome de endurance, que não deve, de turismo, né, perdão, que não deve nada a ninguém. Ele tira, faz corridas de tirar o chapéu na HB20 e na MG Cup, e que, poxa, merece um degrau muito maior do que esse. Sem dúvida. Não, e também tem a Mercedes-Benz, agora a MG Cup, que ele corria. Ele corre, na verdade. Então você vê aí. Eu falei da MG Cup. Sim, tava, que travou. E agora tô. Como eu não ouvi direito, agora eu tava complementando que eu não tinha ouvido. Mas vai ser uma disputa, assim, de alto nível, assim. O Wilton Pena, eu acho que é um piloto bom, Luiz, mas tá correndo um pouco por fora disso, porque Gianfratti e Cardoso são os nomes a serem batidos, por causa desse alto nível brasileiro. Pois é. Bom, no final das contas, vai ser experiência contra a juventude.
mas acima de tudo, muito talento, então não percam que vão ser 8 corridas de encher os olhos. E se aponta em quem? Você aposta em quem? Ah, para 8 corridas? E tendo todo esse pelotão aí, não. Vamos passar para o próximo assunto, vai. Não, eu acho que o Jean Prat ganha 2, o Wilton Pena ganha 1 só e o Bernardo Cardoso ganha umas 3. É isso aí. Então bora falar aqui do próximo assunto, mas antes eu quero deixar aqui um boa noite para a Ariadne. Galera, é importante dizer antes que fique dúvidas, a Ariadne tem Cardoso no sobrenome, mas ela não tem nenhum parentesco com o Bernardo Fabiano ou com o João Cardoso, ou o Thalisson, tá? Só para constar. E ela diz aqui sobre o Lando na Fórmula 1, mas a gente vai falar disso daqui a pouco. Vamos para a Mamba Negra, né? Fala. Claro, é importante a gente falar aqui da Mamba Negra, essa equipe fidedigna, maravilhosa aí, que leva o automobilismo muito a sério. E não por acaso oferece aí chances de você aprimorar, as suas capacidades como piloto, de você crescer enquanto piloto. Então oferece aí oficinas de pilotagem, workshops. E a oficina é conduzida por ninguém menos do que Maurício Sala, isso mesmo. Importante piloto, falar isso sempre. Aí na Fórmula Nippon, que também correu 24 horas de Le Mans e foi top 5 ali na edição de 95, correndo de McLaren. Então, conheça aí a equipe Mamba Negra, porque ter uma clínica com um piloto desses, meus amigos, vale muito a pena. Então, se informe lá com a Mamba Negra. Show demais. Vamos falar da Endurance Gaúcho? Vai só dar uma palavra rápida, porque a gente tem muito assunto pela frente. Tem que voltar para Interlagos ainda. Com certeza, com certeza. O Carelli manda aqui, mas eu acho que a Ariadne deve acelerar com os Cardoso. Gostei. Bom, falar aqui do Endurance Gaúcho, né? Vamos ter a segunda etapa aí do Super Turismo Gaúcho rolando esse final de semana, né? Fazendo parte a primeira não, etapa, perdão. Não é o Super Turismo Gaúcho. Do Endurance Gaúcho. Obrigado. Vamos ter aí a... Valeu, Gui. Vamos ter aí as 2 horas de Velopark rolando esse final de semana aí. Mais uma atração do Portal High Speed e mais uma atração, né, que compõe essa série de provas aí do Campeonato Gaúcho que estão rolando nesse final de semana. Então, além das provas das Turismo.4, ainda tem as 2 horas do Velopark. Então, uma baita atração, né, Nathan? Sem dúvida. Podia usar o traçado à noite também, né? Porque o Endurance, não ter corrida à noite no Endurance é um pecado. Exatamente. Aliás, eu ainda apoio, né? O Gui falou da ideia do Lúcio Fusco. Pois é, né? Se tivesse uma corrida que iniciasse, se a corrida iniciasse o quê? 5 da tarde e terminasse 7 da noite, seria magnífico. Seria um horário lindo, né? Pegava o dia claro ainda, pegava e depois ia pro pôr do sol e já entrava na noite com a iluminação. Coisa que a Fórmula 1 fez em Abu Dhabi, né? Faz em Abu Dhabi. Começa no pôr do sol e vai na noite. Sim, sim. E galera, vamos ter aí uma corrida que vai ser que é Endurance no estilo raiz, né? Então vamos ter protótipos, vamos ter a galera da MC Tubarão, né? Que são os principais nomes do Endurance Gaúcho aí, protótipos disputando pista com Ferrari, com Maserati e até mesmo dando volta aí em Gol, Corsa. Então, se querem ver uma corrida muito legal, acompanha aí o Gaúcho de Endurance. Vamos acompanhar sim, vai estar aqui na tela do Portal TV High Speed. Então, se você quiser acompanhar, é só acessar aqui. Por isso que eu falo que eu sempre vou ativar o sininho para receber as notificações.
Você tá lá no almoço de família ou tá lá dormindo à tarde e tá. Aí aparece o seu celular que vai começar o Endurance Gaúcho. Vamos pro próximo assunto É. aí, que tem Fórmula 4. Vamos falar de Fórmula 4 Brasil, mas antes, se inscreva no canal, curta, compartilhe, comente, ative o sininho para receber nossas notificações. E agora vamos falar da Arte 1 Adesivos. É isso aí, galera. Se você busca aí fazer adesivos para decorar ambientes, para decorar o seu carro, ou mesmo se você tem um carro de corrida e busca fazer uma adesivagem aí, conheça a Arte 1 Adesivos, que faz um trabalho primoroso, um trabalho muito rebuscado, muito talentoso, muito sério, diga-se de passagem, e é um preço super justo. Então, na relação custo-benefício, se você busca aí um trabalho de adesivagem fantástico, conheça Arte 1 Adesivos. Não sei, conheçam lá porque é muito bom. Agora a Fórmula Como, conheço também a Fórmula 4 do Brasil, que começou a temporada de um jeito muito interessante. O Comparato foi o grande favorito do fim de semana da noite. Tá, terminou as três provas na liderança do campeonato, mas tem a Rafa Ferreira encostada nessa briga, Luiz. Pois é, né? No Velocità a gente viu uma performance muito sólida do Álvaro Tio. Aliás, o Matheus Comparato e o Álvaro Tio foram os dois nomes aí do final de semana, mas a Rafaela Ferreira, pelo visto, ela pegou a manha da coisa aí, meus amigos. Eu tô sentindo, Nathan, que nesse final de semana a Rafa vai fazer história. Por quê? Vai lembrar que ela ganhou entre os rookies, a última etapa de Interlagos, que é uma corrida 2 entre os rookies ano passado. E eu tô sentindo que ela vai ganhar na geral e não tá muito longe disso. Porque hoje a Rafa foi a melhor colocada da segunda sessão de treinos livres e fez a pole position, Nathan, das corridas 1 e 3. Tô falando que esse campeonato não tem favorito. Eu falei no área de boxe quando a gente foi começar a etapa do Velocità, e aí a gente está se confirmando, né? Até Rio, o líder do campeonato é o Álvaro Show, né? Saiu, teve E aquele rolo. Teve aquele rolo todo na chuva do meu. Eu esqueci que ele marcou 2 pontos. Nathan, e segure-se, Nathan e cara audiência do High Speed, segurem-se em suas cadeiras, em seus sofás, porque a diferença dela para o segundo colocado, que foi o Matheus Comparato, foi de, eu tô arrepiado ao falar, hein? 0,001! É, rapaz. Jerez é la frontera, filho. É, senhoras e senhores, não é mole, não é brincadeira o que a Rafaela Ferreira fez, né? Ela que é a pole position das corridas 1 e 3, seguida de Matheus Comparato, e o melhor rookie, né? Quem faz a pole entre os rookies é o Filippo Florentino, que larga em terceiro. Para a galera entender, o Filippo Florentino, embora tenha esse nome, é um brasileiro que corre na Fórmula 4 espanhola, né? E ele chega aí para defender as cores da TMG, nessa etapa de Interlagos. Sim, vamos ver o que pode acontecer. E assim, a gente lembra do Matheus Ferreira, que no ano passado chegou chegando, ele piloto da Fórmula 4 italiana, estava sendo apoiado pelo Alpine e chegou ganhando duas das três corridas. Depois que ele estreou daquele jeito, eu não duvido mais ninguém. O Filipe, ele, vamos dizer, está entrando também num ponto, vamos, não é ponto perigoso da categoria, mas assim, num ponto que todo mundo está com vontade também de correr, porque a corrida do Velocità, a última foi com muita chuva, com muitos problemas para muita gente, e no na Interlagos todo mundo vai querer reverter isso, assim como foi na Stock Pro. Pois é, né? E, embora não esteja presente, Álvaro Tio é o nome a ser batido. Vocês devem estar se perguntando, né? Por que que o Álvaro Tio não está presente, né? Isso
Eu entrei nos perfis da Fórmula 4 e a pergunta que mais reinava nos comentários é por que que o Álvaro Tio não vai participar da etapa de Interlagos, sendo que ele é o líder do campeonato. Bom, e por isso, exatamente por isso, teremos o Filippo Florentino correndo pelas cores da TMG. Bom, segundo informações me passadas pela Ana Oliveira, que, aliás, eu quero deixar aqui um abraço gigantesco para a Aninha, porque, com perdão do trocadilho, eu a vi crescendo, né? Que ela é muito pequena, ela tem 1,40 de altura, mais ou menos. 1,42, para ser mais preciso. É, a gente começou a trabalhar, a gente se conheceu na sala de imprensa de Interlagos, ela escrevia aí para um site, né, que me fugiu a memória, e hoje ela é ao lado do Rodolfo Siqueira, assessora da categoria. Então, os releases que você tem recebido esse final de semana, foram escritos pela Ana Oliveira, então um orgulho muito grande de ver os amigos crescendo. Ela mesma, Gui. Então, ela agora é assessora da Stock Car, dos eventos, né, da Vicar. E a Ana me falou que o Álvaro Tio, ele assinou apenas para a etapa do Velocità. Então, o contrato dele com a TMG previa que ele iria correr apenas a etapa do Velocità. Pode ser que ele venha participar de outras provas nessa temporada? Pode. Mas full season? Não. Então, o Filippo Florentino vem aí. Até onde eu apurei, o Filippo Florentino está confirmado para apenas Interlagos. Não consegui apurar se ele vai fazer outras etapas. Então, pode ser que role um revezamento aí entre os dois. Mas, fato é, o Álvaro Tio, até o momento, só assinou com a TMG para a primeira etapa do Velocità. Então, beleza. Está aí confirmado para você, acho que quase em primeira mão, que a gente recebeu essa notícia no grupo. Desculpa, quase que eu espirrei aqui pela impressão, porque eu fiquei tão surpreso com esse anúncio, mas aí você está sabendo em primeira, quase em primeira mão, porque a gente recebeu isso nos releases, então tá registrado aqui no portal TV High Speed. Uma coisa que deixa a gente, vamos dizer, preocupado, né, Luiz? Porque o Show é o líder do campeonato, tinha tudo para ser campeão de lavada, como é o Tessaro, como foi o Clerô, por causa da experiência dele na Fórmula 4, mas isso abre mais uma. Falei que mais uma possibilidade para esse campeonato estar aberto com os pilotos que podem substituí-lo, né? Vai que o Florentino corre a temporada inteira dele e também consiga brigar pelo título. É uma coisa a se pensar. Falei que o campeonato estava muito aberto, mas o Álvaro Tio não seria favorito, mas depois dele liderar o campeonato, né, na primeira corrida, ele se tornou uma referência. O cara ser batido. Agora, o campeonato se abre ainda mais. O Florentino tem experiência, tem bagagem no currículo, né? Então, pode vir a fazer pode fazer bonito, né, efetivamente. Mas nessa disputa pelo título, no cenário que está se desenhando, o Matheus Comparato tende a ser o nome a ser batido. Mas a Rafaela Ferreira está com muita sede, está com muita fome e pode chegar junto aí. Esse é um duelo interessante de acompanhar. Eu acho que eu vou no Comparato, porque o Comparato veio da Delta. A Rafa também, mas... eu acho que o Comparato teve um pouquinho mais de competitividade no ano passado que pode ajudá-lo. Pois é, isso aí é uma nesse coisa fim de semana gente. Específico. Nesse fim de semana específico. Então, eu acho que nesse e fim a de semana... anda mais em Interlagos, né? Sim. Então, eu acho que nesse fim de semana específico, o Comparato é o favorito. É, isso aí. Eu também não descarto um eventual favoritismo do Ethan Nobles. É uma boa também. Acabou de sair da Delta também, né? Diga-se de passagem. Vamos passar para o próximo assunto aqui para a gente falar de Fórmula 1, que eu tenho muita coisa para falar de Fórmula 1 hoje. O desespero do Guilherme. Opa! Sala.
Mas vamos falar aqui da Arcuri Consultoria, né? O nosso grande parceiro Ricardo Arcuri, que faz esse trabalho magnífico aí, principalmente voltado para você que é advogado e quer fazer perícia automotiva, você aí que quer resolver trâmites envolvendo veículos automotores, ou mesmo se você sonha em ter um carro que atenda às suas necessidades a um preço que caiba no seu bolso, conheça aí a Arcuri Consultoria, o Ricardo Arcuri aí, desenrola aí todo esse processo aí para você. Já pensou você de carro novo com indicação de um sujeito que é comentarista do High Speed, do Band Esportes e do Grande Prêmio? Olha a moral que você tem, então conheça a Arcuri Consultoria, que você não vai se arrepender, hein? Isso aí, esqueceu da Refinal também, o comentarista toda semana está lá. Mas acesse lá o Arcuri Consultoria, vai atrás dele que ele vai te ajudar com toda a excelência que ele comenta as corridas também. Vamos falar de Fórmula 1 aqui, porque, rapaz, cara, eu assistindo o treino, na hora que eu vi Piastri P1, quase que eu falei, Pedrão vai acertar, não é possível, cara. Que ele apostou na terça-feira que o Piastri ia ganhar o sprint, a gente tava com meio caminho andado com aquela pole provisória. De repente, a pista começou a melhorar, os carros começaram a andar melhor, quem tava vindo atrás começou a fazer voltas mais rápidas, eu senti a pista secando, e a gente viu até Alonso fazendo a volta mais rápida. Que negócio foi esse? Vamos lá. Agora, para a alegria da Ariadne, né, a gente vai falar sobre o que aconteceu nos treinos, né? Bom, pelo visto, esse asfalto fez diferença, né? Porque a gente viu Verstappen fazendo um Tokyo Drift ali. Aquela polêmica. Exatamente, aquela polêmica entre o Norris e o Hamilton. Enfim, talvez aquele velho ditado popular de que os últimos sempre serão os primeiros esteja fazendo efeito aí com o GP da China, né? Porque foi algo de outro mundo que a gente viu hoje. Foi sim, e as voltas chegaram... A melhor volta, tempo mais baixo da melhor volta, chegou a 1,59. Então, o tempo a ser batido numa parte do treino era quase 2 minutos. Você acredita nisso? Loucura, loucura. Então, para o bem do espetáculo, a gente espera que se mantenha isso durante o final de semana. Porque se acontecer assim, tende a ser a corrida mais insana dessa temporada. Bagunçou até a organização, porque eles chegaram a deletar o tempo do Norris e depois voltaram atrás. Deram o Norris como pole position naquela prova por causa da. Porque validaram o tempo da primeira volta. E aí acabaram com a pole do Hamilton. O que seria. Não seria a mais uma pole aí, depois da primeira pole em 3 anos dele, porque é a corrida sprint, mas seria a primeira vez que a gente veria o carro na frente depois de 3 anos. Pois é, né? E... Enfim, temos várias polêmicas, vários assuntos, né, a ser debatidos, mas que ainda vão dando pano para manga. Mas uma coisa essa corrida sprint, para mim, ela promete bastante. Uma coisa que falaram muito na F1 TV, eu estava acompanhando os comentários em inglês do Alex Yates, foi que o asfalto não tinha sido recapeado, ele só tinha sido pintado. Então, por isso que teve esse problema de aderência. Eu me lembrei muito, vendo esses carros escapando assim, daquele GP da Turquia de 2020. Que foi uma coisa maluca por causa dessa questão do asfalto. Naquela época, o asfalto foi recapeado, mas só que com 2 semanas de antecedência à Fórmula 1. E não tinha categoria suporte naqueles dias. Então, todo mundo sofreu o fim de semana inteiro, seja na pista seca ou na pista molhada. E que acabou, a corrida acabou sendo na pista molhada. Pois é, então... vai ser simplesmente uma maluquice essa corrida. Então, como eu falei, eu tenho expectativa de que seja, né, de que vá ser a melhor desse ano. E tem todo o prognóstico
né? Tem tudo para isso se concretizar. Eu também. Chovendo, melhor ainda. Acho que pista seca é muito Red Bull, mas pista molhada é o que essa bagunça que a gente viu hoje. Assim, e a gente até chegou a sonhar com a primeira fila de Alonso e Hamilton, com Alonso na pole e Hamilton em segundo, lembrando aí aquela grande rivalidade da McLaren em 2007. Pois é, meus amigos. Mas o grande questionamento que eu te faço é: será que, enfim, vamos ter aí o Norris desencantando e conquistando sua primeira vitória? Ainda aqui na corrida sprint? Rapaz, eu acho sim. Que sim, hein? Eu acho que sim, por causa dessa... Porque o que a McLaren andou nesse treino. Mas eu vou confirmar outro detalhe. O Piastri andou bem, o Norris andou bem, mas eu vou falar, a pista começou a secar naquele final, então muita gente estava vindo atrás e começou a melhorar os tempos. É só dar uma olhada no quanto de segundos que começaram a baixar. Acho que chegaram a 1,58 de volta mais rápida. Pois é, né? Então, gente, Lando Norris, eu esperei tanto para poder dizer isso, Lando Norris vai ser um dos nomes para a gente ficar muito ligado, já começa a ficar ligado agora, hein? Isso aí. Porque já, daqui a pouco tem o treino que vai decidir o grid para a corrida de domingo, e daqui a pouco tem a corrida sprint também. Vai ser de virar noite. O café tá aí, aliás. Que horas, Natan? Vai ser o treino de agora? Não, treino acho que é meia-noite e meia. Deixa eu dar até uma olhada aqui para confirmar para você, que é fã de automobilismo. Tá com as imagens da Fórmula 1, Ing? E respondo. Tá passando aqui. Enquanto você pega os horários aí, eu vou responder sua pergunta dizendo que essa vai ser uma madrugada dos sonhos para mim, porque vai ter a Supercars australiana rolando em Taipo, que é uma vila da Nova Zelândia, e enquanto eu estiver assistindo a Supercars, vou estar acompanhando a Fórmula 1. Então vai ser assombroso. Isso aí, ó, haja café. Ó, já temos aqui as programações, espera aí. Deixa eu só arrumar aqui para você, para a gente ter uma noção. Daqui a pouco eu confirmo para você os horários, é porque a gente tem que dar zoom aqui para conseguir enxergar. Mas vai ser uma largada interessante. A largada começa, Luiz, à meia-noite. Você vai conseguir acompanhar direitinho. Acho que até eu vou ficar acordado para assistir. A segunda, aí depois a sprint acontece antes da classificação, é bom lembrar disso, porque a classificação é às 4 da manhã, então tem esse espaço aí de quase 4 horas, porque são 20 minutos de prova, dá tempo aí de você ver suas supercars, treino das supercars, e depois partir para a Fórmula 1 de novo. Tem a primeira bateria da supercars, na verdade, né? São duas no fim de semana. Então, e a corrida de sábado da Supercars veio o treino de participação da Fórmula 1 logo depois. E se você gosta de Fórmula 1 e TF1 TV, ó, tem o pós-sprint que começa 1 da manhã, logo depois da corrida sprint da categoria. E vamos ver, né, se na Supercars a Ford desencanta, porque até agora a Chevrolet ganhou todas as corridas disputadas até o momento, então vamos ver se teremos um ineditismo aí nessa etapa da Nova Zelândia. Isso aí, lembrando que é uma disputa direta, que são só duas marcas americanas nesse campeonato. A gente vai estar falando um pouco mais sobre a V8, sabe aonde, Luiz? Onde? Lá no Entusiasmo Sobre Rodas, eu e Carelli, a gente vai fazer uma live na quarta-feira sobre a Barclays 1000. Quando? É, quarta-feira à noite. Às 8 da noite lá. Carelli, será que eu posso participar? Ué, vamos ver. Já fiz o pedido aqui ao vivo para poder falar da Supercar australiana. Isso aí, temporada 2011, hein? Não esquece não. Opa, gostamos. Temporada histórico aí. A gente vai falar um pouco mais disso logo depois, mas palpites para a pole position da corrida principal e da vitória na sprint, Luiz, depois dessa bagunça. Lando Norris vai ganhar a sprint
e vai fazer a pole. Olha isso, cara. Não, vai ter que cair um toró. Eu acho que, assim, pelo que tá desenhando, essa corrida sprint, vai, eu acredito no Alonso. Vai dar Alonso na corrida sprint e vai dar Verstappen na pole da principal. Acho que a pista vai secar o bastante pro Verstappen fazer a pole. É isso aí. Vamos terminar o programa, porque a gente tem um fim de semana cheio pela frente. É isso aí. Tem mais algum apoiador, Gui? É isso aí. Então vamos se encaminhando aí para o final do Área de Copox de hoje. Mas antes, preciso passar os horários desse final de semana, hein? Passa então. Posso começar? Pode. Os horários de sábado, né? Às 8h05 tem a corrida 1 da Fórmula 4. Às 8h05 da manhã, pode lembrar. Às 10h05 da manhã vai ter classificatório da Stock Series. 11h55 a corrida 1 da Stock Series. 1h45 da tarde, Gaúcho de Endurance. E às 13h50 da tarde vai ter a corrida 2 da Fórmula 4. Às 4h50 vai ter a primeira corrida da bateria, a primeira corrida, né, do Turismo 1.4. E o sábado inteiro terá o Turismo 1.4 também às 5h40, 6h30 da tarde e fecha às 7h15 da noite. Aí, no domingo, a Stock Series com as corridas 2 e 3. Lembrando, não são separadas, né? Termina uma, começa a outra. A Stock Series vai começar às 8h20 da manhã. Às 9h40 vai ter a corrida 5 da Turismo 1.4. 10h30, corrida 6 da Turismo 1.4. Às 11h20, a corrida 7 da Turismo 1.4. E a corrida 8 rola, da Turismo 1.4, rola ao meio-dia e 10. E aí, a 1, e da hora, aí isso aí são os horários do Turismo 1.4, né, como falei, a 1h50 vai ter a última, a corrida 3 da Fórmula 4 Brasil, e 8 da noite para encerrar o teu domingo, o After Race. Show demais. É aquele quebra-pau maravilhoso que a gente tanto adora, né? Final que se encerra o nosso fim de semana com chave de ouro. E por coincidência, fecha aquele fim de semana correndo de corridas, né? Porque todo fim de semana que é agitado, sempre tem um after race no final. É isso aí. Vamos lá. Eu acho que vai ser interessante. Vai ser o melhor after race que a gente já fez na temporada. Esperamos. A gente fica na torcida pra isso. É, que fica todo mundo pistola, todo mundo com sangue quente, assim, do que aconteceu, e às vezes até todo mundo com raiva que o Verstappen ganhou com 30 segundos de frente, e agora vai estar todo mundo agitado, porque a corrida promete muito. Gostamos. Isso aí. Gente, vamos encerrando o programa aqui. Olha, você já falou, tem que falar os apoiadores primeiro, mas fique ligado no portal ITV High Speed, acompanhe tudo, porque o esquema é o mesmo que você tanto ama, é aquele de ter dois links ao mesmo tempo. Então, se você quiser ligar o seu computador, ligar a sua televisão ao mesmo tempo para acompanhar a corrida, vai ter conteúdo para ver no mesmo horário. E antes de terminar o programa, né, eu quero deixar aqui um feliz aniversário para o nosso grande parceiro, o Ale Pepe, piloto da Copa Joyce Del. Está fazendo aniversário hoje, então desejar aqui os parabéns, muitas felicidades aí para esse nosso grande amigo, tá certo? Show demais. Fala os apoiadores aí. É isso aí. Sempre lembrando, galera, se inscreva no canal, curta, compartilhe, comente, ative o sininho para receber nossas notificações. Clique em Seja Membro, acesse www.highspeedbrasil.com.br e conheça o nosso segundo canal, Cortes High Speed. E sempre lembrando, o portal ITV High Speed Brasil conta com o apoio da Alp Racing, Grupo Servidone, Tô Blindagem, Equipe Mamba Negra,
Paddock Hotel, Febracom, Federação Brasileira dos Correspondentes Bancários, Arte 1 Adesivos, Arone Troféus, Estúdios Vida Moderna, Canal Curvado S, Produtora Premium TV, Arcuri Consultoria, JW News, K10 Design e TV One. É isso aí. É isso aí, pessoal. Um grande abraço e até a próxima. Sinal verde, bem baixo, alta velocidade. Não se pode ficar para trás. Sai da frente, estou no barco, mas com etapa pra eu atrapalhar. Um segundo é tempo demais. Quando a reta se aproxima,